Vejo que a carne já está assando. Eu espero que vocês tenham colocado bastante calda de chocolate na carne, viu? Com licença, mas quem é o senhor? E o senhor não foi convidado. Muito prazer, seres inferiores. Eu sou o poderoso Troll, a pessoa mais importante de todo o universo. Oh, sim, claro. Porém, o senhor não foi convidado para o churrasco, sabia? Eu não preciso de convite. O poderoso Troll é uma pessoa muito importante e pode aparecer onde ele quiser sem ser convidado. E, não é bem assim que as coisas funcionam, senhor? Claro que é assim, seus seres inferiores. O poderoso troll é a pessoa mais importante de todo o universo. O senhor não é importante e também não foi convidado para o nosso churrasco. Então cai fora. O poderoso Troll não vai embora. Só quando ele tiver vontade, de seus seres inferiores. Se o senhor não vai embora por vontade própria, então vamos ter que colocar você para fora à força. Até parece. O poderoso troll não tem medo de seres inferiores caso vocês não saibam. Além disso, cadê a calda de chocolate para eu pôr na carne, hein? O churrasco tem que estar do jeito que o poderoso troll gosta bastante peculiar. Nós já vamos providenciar, senhor. Azar o deles. Eles é que estão perdendo por não terem a presença da pessoa mais importante de todo o universo no churrasco deles. <laughs>